Bem, boa noite a todos. Sem dúvida que é sempre uma alegria, um prazer virmos ao nosso concelho, povoação, e estar aqui nas festas na Senhora Mãe de Deus, estar aqui com esse público, com tanta cara conhecida, pessoas da nossa infância, pessoas do nosso dia a dia, e claro que, obviamente, agradecemos o convite que nos foi feito pela Comissão de Festas para irmos cá. Não só trazer o nosso concerto de Viola da Terra, mas também o nosso mais recente projeto, para além de nós os dois, os irmãos Rafael e César, trouxemos uma cara bonita, a Carolina Constância no violino, e faremos, iremos apresentar ao longo da noite vários temas em trio e também em duo. De facto, o nosso trabalho tem sido tentar mostrar as potencialidades da nossa viola da terra, músicas normalmente que não são já tocadas ou que não eram tocadas. E agora com o violino conseguimos ainda uma outra abrangência. Vamos fazer três temas agora um bocadinho mais lentos, só para descansar os dedos. O primeiro é do continente português, é o Menino O, é uma canção de embalar. Depois vamos a Santa Maria tocar um solo baixinho e depois vamos ao Faial tocar o Remba, todos com o violino. Obrigado. Thank you.
Thank you.
Bem, obrigado. Este foi o pezinho velho. Já, o pezinho, portanto, há várias versões do nosso pezinho, várias versões instrumentais. Felizmente chegaram aos nossos dias, perpetuados por vários tocadores, principalmente o grande mestre Miguel de Braga Pimentel. Esta versão, uma parte desta versão aprendi foi com o mestre Carlos Cantal, foi meu professor de viola da terra, foi também professor aqui na povoação durante vários anos. E depois juntamos vários pezinhos num só, claro, para ficar mais bonito, ficar mais dinâmico. Para descansar um bocadinho os dedos. Como eu dizia no início, obviamente que estamos cá para mostrar a nossa música, o nosso trio, mas como base do trabalho sempre a nossa viola da terra. E claro, o meu professor Carlos Cantal sempre foi uma pessoa que, mais do que o que ensinava a tocar, era o que ensinava do coração. Muitos o conheceram e era uma pessoa que cativava pelo entusiasmo e pela paixão que tinha pela viola. E ele na primeira aula falava, dizia assim: Rafael, isto da nossa viola tem estes dois corações que representam o coração que partiu, o coração que ficou. Os Açores estão marcados pela imigração. E de facto, muitas famílias que nunca mais se viram, temos que recuar. Hoje em dia é muito difícil, as pessoas estão aqui, nós estamos aqui, a gente pode estar com o telemóvel e já estamos a meter isto em direto na internet. Mas não era bem assim há uns anos atrás. E de facto, toda a família que emigrou, muitas que nunca mais se viram, escreviam-se por carta, escreviam-se quando chegava, e de facto, a nossa viola representa isto tudo, este sentimento da partida, mas também os teus corações, o que partiu, o que ficou eternamente ligados por este cordão. Dizia ele que era o cordão umbilical que terminava na lágrima da saudade. Há outras explicações, fala-se de muitas coisas aqui da nossa viola. Também diz-se que quando rotamos a viola ao contrário, temos a representação da coroa do Espírito Santo. Portanto, temos aqui a representação do trigo, do campo, também da natureza dos Açores. Há várias explicações. Acima de tudo, é importante nós percebermos que é uma viola que nos diz muito a nós, é uma viola que pertence à nossa cultura açoriana. Vamos então agora fazer, para descansar um bocadinho os dedos, dois temas que têm um bocadinho a ver com isso. O primeiro é um fado menor, também se cantava muitos fados, um fado menor instrumental com viola e violão, e depois vamos fazer o fado da noite. Thank you.
Bem, obrigado. Foi o nosso Tom Chão, conhecido normalmente por Tom Chão, mesmo nos nossos grupos folclóricos, mas que é um tema que é um lume d'eux. De facto, é um ritmo um bocadinho diferente e nós tentamos dar, de facto, aquela dinâmica dos lume d'eux, que é uma música, uma dança africana que também chega cá aos Açores e que se torna o nosso Tom Chão. Bem, a nossa viola, de facto, tem esta... Em primeiro lugar, tem o dom de parar a chuva. Quando começamos a tocar, a chuva parou. E, portanto, é uma coisa muito importante. Depois, tem o dom de juntar as pessoas. Os cronistas falavam, mas isso, felizmente, ainda acontece nos nossos dias. A viola era sempre o que impulsionava o convívio. E é verdade que se faziam as festas, se fazia muitas coisas. No final do dia de trabalho, as pessoas estavam muito cansadas, mas juntavam-se à noite. Espírito Santos, Domingas, e de facto, há muito tempo atrás a gente não estávamos todos assim, provavelmente estavam as moças todas sentadinhas aqui, com as mães aos lados a controlar, os rapazes mais ao lado, não é? Ao lado dos pais, a pescar o olho às pequenas, e porque era assim, não é? Namorava-se era pela janela, como se dizia, e antigamente era um bocadinho assim, não, estava tudo à espera de quê? Que houvesse o bailarico. E o bailarico acontecia quando chegava o tocador. O tocador, por isso é que diziam, era a mola que impulsionava o convívio. E de facto aquele casalinho que estava toda a semana à espera do bailarico, à espera já que tinha o casal escolhido, o rapaz, a rapariga, estavam à espera que houvesse o bailarico. E era quando o tocador chegava que havia o bailarico. Isto era uma coisa, era um contexto muito importante, um contexto social e culturalmente importante que a nossa viola tinha, que era impulsionar este convívio. E depois gerava-se o bailarico, o rapaz podia dançar com a rapariga, podiam tocar na mão de leve, vocês façam, eles fazem a encenação. E de facto isto era um momento muito importante. E por isso os tocadores eram pessoas com muito afamados nas freguesias, porque eram pessoas que estavam sempre à espera que eles chegassem para que houvesse o convívio. Dançava-se, tocava-se, cantava-se a noite tudo, improvisava-se, vamos ter cantigas ao desafio a seguir, portanto, fazia-se, continua-se a fazer. Mais importante do que isso é que, de facto, continua-se a fazer. E às vezes isto é uma mensagem que as pessoas têm que compreender, que essas coisas não desapareceram. E então, se quiserem dar um bailarico, eu não vou contar, mas vamos tocar um baile da atuação. Thank you.
Bem, foi quase bom. Foi da água. Foi da água, fez mal. A água faz mal aos dedos. Não presta, sabia. Bem, nós vamos fazer agora. Vamos descansar novamente os dedos, isto tem que se ir dividindo nas freguesias. Vamos fazer dois temas. O primeiro. São dois temas. Para nós também diz-nos alguma coisa. O primeiro é quase como um hino do fado português, A Chuva, que é um tema que a Marisa acaba por celebrizar, um tema do Jorge Fernando. Então vamos tocar A Chuva e depois vamos ao Brasil tocar um tema que é A Romaria. A Romaria, que é um tema do Renato Teixeira, cantado pela Elis Regina, e que é um tema que fala da Romaria Nossa Senhora Aparecida, que é um grande culto dos brasileiros Nossa Senhora Aparecida. Portanto, vamos então, Chuva e Romaria. Ah, e depois vamos à Venezuela, lá partida. Quer também a viagem? Seja um cruzeiro. O comboio vai, a gente depois vai todos no fim num cruzeiro. Thank you.
Bem, vamos fazer mais dois ou três temas para terminar, porque a seguir também é as cantigas do desafio. Vamos fazer agora um tema que é o Celta. É um tema que é do... Vamos fazer, aliás, dois temas dos Tenidos. Este tema é do Rafael Fraga, foi gravado pelos Tenidos. Também vamos depois terminar com um tema dos Tenidos. Vamos fazer o Celta, depois vamos tocar um baile furado e depois vamos entrar na nossa despedida. Bem, vamos então terminar com um tema que é o El Assur. Da nossa parte, obviamente, queremos agradecer e muito o convite que nos foi feito pela Comissão das Festas para estar cá, porque não só pela nossa presença, mas por quererem cá a Viola da Terra, que é a base do projeto, e depois podermos ter a oportunidade de trazer este novo projeto que começamos este ano, em trio, com Viola da Terra, violão e violino. É muito importante para nós estar aqui, como eu já disse no início, entre amigos, familiares, mas também mostrar o nosso trabalho, o trabalho que temos feito um bocadinho por São Miguel, mas também por muitas outras ilhas dos Açores que temos conseguido levar este trabalho. Não precisa ser em inglês, que isso é tudo gente da terra. Bem, só para terminar, eu queria apresentar o nosso grupo, o César Carvalho no violão, uma salva de palmas para ele. A Carolina Costosa no violino. E eu, Rafael Carvalho, na Viola da Terra. Bem, mais uma vez obrigado. Agradecemos também a todos vós que estão cá desde o início do serão e têm estado aí a aplaudir e a acarinhar-nos. Portanto, para nós também é importante sentir
que as pessoas estão a gostar do nosso trabalho e isso faz com que a gente tente-se cada vez melhorar e trazer coisas novas e de facto foi muito bom, foi muito divertido, muito interessante e foi mesmo uma alegria muito grande tocar aqui em cima hoje. Então agradecemos também lá aos nossos técnicos de som, também que o som estava muito agradável para nós nos poderes ouvir aqui no palco. Obrigado a todos, mais uma vez obrigado pelo convite. Quem quiser CDs, nós temos já dois CDs, não são desses temas todos, mas temos de outros temas que estamos aqui essa noite, já temos dois CDs editados. Portanto, continuação de boas festas e que corra tudo bem para os restantes dias da festa e a seguir, cantorias ao desafio. Obrigado, boa noite e bom fim de semana.